E aí galera, eu sou o Pedro Filho e hoje eu vou fazer mais um desafio, resolvendo um cubo só podendo girar em uma das direções. Mas antes de começar esse vídeo, eu queria avisar que essa ideia foi sugerida por um membro do grupo do Discord. Então se você não participa ainda, aqui na descrição tem o link para você entrar no grupo, é de graça. E lá tem muita coisa que eu não posto aqui no canal. Bom, então nesse desafio eu só vou poder girar o cubo em uma das direções. Então todos os lados eu só vou poder girar nesse vídeo aqui no sentido horário. Então só vou poder girar assim o cubo. Vai ser uma solve bem normal porque para um giro anti-horário eu vou basicamente só girar 3 vezes no sentido horário. Então não vai ter muito segredo, mas o que vai ser difícil mesmo é tentar não se confundir nos algoritmos, porque ao invés de ter que fazer um movimento assim, eu vou ter que fazer um movimento triplo. Então isso eu acho que vai confundir bastante nos algoritmos. Então eu vou colocar embaralhamento aqui na descrição, se vocês quiserem fazer comigo. E vamos lá. Bom, então aqui tá embaralhamento, vou tentar fazer o mais rápido possível. E no final eu coloco o tempo aqui, pra vocês verem quanto que deu. Pronto pessoal, terminei aqui, demorou bastante, eu me confundi muito, principalmente na PLLE, mas vamos tentar fazer mais uma vez para ver se eu consigo melhorar esse tempo. Então beleza, aqui com o próximo embaralhamento, e esse aqui acho que tá um pouco mais fácil, porque a cruz tá quase montada, então vou começar. We'll be right back.
Mas então, gente, os tempos estão aqui, o primeiro tempo e o segundo tempo. Eu acho que eu consegui melhorar, mas de novo eu engasguei numa PLL. Bom, eu não sei se eu errei alguma parte e fiz um movimento anti-horário, mas de qualquer forma, foi muito difícil. E se vocês querem mais vídeos de desafios, comentem aqui a sua ideia, seu desafio pra mim, né? E deixe seu gostei, que assim eu sei que vocês gostaram desse vídeo. Mas então, eu fico por aqui. Até a próxima. Tchau.